Então, no tempo seco, aí bombeia a água para o restante do tiro. Entendeu? Ele é o pulmão, ele abastece e depois vai normalizando a água. São coisas médio e baixo. Então, ela tem, que tem a capacidade de extravasar 33 mil metros cúbicos por segundo. Nós vamos passar por lá, nós vamos ver que só a KS do lado direito do vertedouro, que a gente chama lá direito, porque é no circuito do rio. Então, lá direito, lá direito. A caia do lado direito já está toda pronta para fazermos o enchimento lá. E esse vai ter o vertedouro em forma de esqui, é igual de Itaipu, não sei se vocês já conhecem, já viram o vertedouro de Itaipu. Ele vem e faz uma única coisa de ganso, em forma de esqui. E vai passar mais ou menos, aí que vocês vieram a próxima vez que vocês vierem, ou seja, ele vai passar mais ou menos um ano e 8 meses de aberto. Então toda a água vai ficar vertendo pelo vertedouro. E finalmente, a casa tomada d'água com casa de fogo. Parou? Hein? Chegado no outro. Você deveria filmar sai do outro, para ver se ficou no outro. Thank you.
Roberto da minha paciência. Esse hotel assim, bem bonito. Certo, o pessoal vem gritar, não fala. Thank you.